Como é que você tá? Você tá bem? Espero que sim, eu tô muito bem, graças a Deus. É isso, bem-vindos aí, mais um videozão da hora, mano. Dessa vez a gente conseguiu encontrar nosso primeiro veículo e uma celebridade pediu pra entrar no nosso time, cara. Toda vida, velho. Vai ter alguma celebridadezinha que vai querer entrar no vídeo, tá ligado? Isso ajuda, hein, mano? Vamos lá. Dessa vez, velho, como você vê no título, vai ser o Cristiano Ronaldo, bicho. Diretamente de Portugal, tá ligado? Então, mano, se você quer de paraquedas aí, se inscreve. Não esquece de se inscrever, mano. É muito importante, beleza? Se você, mano, não deixou seu likezão, maluco, beleza. Você quer testar, quer ver se vai tá bom? Então assiste até o finalzinho. Depois você me fala se gostou, comentando aí o que você achou. E deixando aquele like marotão aí pra você poder tá sempre aqui com nós aí, recebendo algumas notificaçõezinhas, beleza? Tamo junto, mano. Até o próximo vídeo aí. Deixa uma mensagem pro Cristiano Ronaldo, beleza? Vou deixar vocês jogarem aí, que é um bom jogo pra vocês. Qualquer coisa, só entrar ali no aguardando atendimento que a gente tá disponível pra responder qualquer pergunta. A mais tosca que for, a gente responde. Beleza, mano. Cadê o Tuê? Valeu, falou. Ô, Tuê. Caralho, cadê o Tuê, velho? Dentro da bike. Vai ter bala, se continuar andando, vamos meter bala. Ô, rapaziada. Oi. Fala, Tu. É a minha primeira vez jogando esse tipo de servidor. Eu não sei o que eu faço, vocês podem me ajudar? Mano, assim, se eu tiver uma dica pra te ajudar, a primeira coisa que você tem que fazer é uma roupa, mano. Chega aí, vem aqui, português, comigo aqui, ó. Vem nesse caminhão aqui, ó. Nesse caminhão aqui, ó, você vai pegar aqui atrás dele. E vai ficar apertando E nele, que ele vai te dar tecido, mano. Você tem que pegar uns... Você sabe abrir seu inventário? Peraí. É no aspas. Beleza. É porque assim, ó. Lá vai te mostrar pedaço de pano, tá ligado? Enviar. Você vai ter que... Vai pegando. Você tem que ir pegando ele até completar. Vou dropar algumas coisas pra ter espaço. Mano. Por aí uma barra de chocolate. É, vai pegando aí em português, que o bagulho... Se eu não me engano, a cada 10 pedaços de tecido você faz uma peça. Tô com 8. Então você não faz nenhuma peça ainda. Já consigo fazer uma camisola, uma blusa e uma jeans. Fê. Oi. Já fui lá pra fazer coisa. Pra que é um prédio? Pra que eu preciso do prédio? O que você precisa do quê? Do prédio, prédio. Do prédio? Pregos. Ah, pra você sentar em cima. Uhum. Mano, prego, de repente, sei lá, tu faz um coquetel molotov e coloca um prego dentro e joga em alguém. Ou se você for construir um barraco, tá ligado, no meio do mato aí, você usa eles. Só precisa achar um martelo. Ah, não, mano, eu vou fazer isso não, mano. Mas... Não, eu não sei fazer contas, desculpa aí. Relaxa, o brasileiro também é burro. 4 mais 4, 5, acertou. 11 mais 3, 13, acertou. O som tá muito bugado e eu não tô conseguindo ouvir nada aqui pra gravar, velho, tá foda. Tu é youtuber? Passa o vídeo pra internet, meu amigo. Qual é o seu nome que eu vejo aqui? É o mesmo nome que tá aqui, mano. Eu não sei qual é. Fernando Gotes. É no YouTube? Yes, meu baby. Pera aí que eu vou pesquisar aqui e faço já um subscribe. Fernando, é tudo junto, né? Fernando Gotes. Isso, ou então você vai... 11, né? Oi? 11. Isso, é Gotes Mudo. A foto é um cara com fones e camisola preta, né? Camisola preta, é isso aí, bicho. É camisa. Eu sei. Lá vem o português com a máfia portuguesa. Oh, olha só, olha a roupa dele, ó. Ó, Luizinho, vê. Olha a roupa dele aqui. Ó, que safado. Que demais! Ó, a blusa tá tão apertada que eu consigo ver o mamilo dele, ó. Ai, que delícia! Tá zoando, né? Não, tô falando sério, cara. Ah, velho, olha esse bagulho apertado, mano. Meu amigo do céu. Mas isso aqui não é de verdade, não, né? Colocou enchimento, Luiz. Que viadade, mano. O português colocou enchimento, bicho. Beleza, ó, o sapato. Sapato girl. Luiz, e aí, mano? E agora? Encheu o tanque. Ah, não. Ô, mano. Olha essa bunda aqui, mano. Cara, não. Na moral, português. Tá que tá cheio, Fé. Vai, Luiz. Vamos embora. Vamos aí. Vamos pra cidade? Você que escolhe, mano. Você que escolhe, pai. Vamos pra cidade, então. Vamos dar uma passada pra alguém. Vocês conseguem na delegacia pegar alguma coisa, Luiz? Nossa, mano. Ah, não, mano. Ah, aí, minha ambulância. Quer passar ali? Bora. Vamos parar aqui. Pera, mas eu tô com frio mesmo.
Os carros. E morreu. Ai, ai! Porra, velho! A porta caiu em cima de mim, mano. Nossa, sangramento alto, Luiz. Ferrou Bahia, viado. Tem coisa pra mandar, peraí. Mano, só tamo encontrando o carro aleatoriamente, hein, velho. Foi treta pra achar, meu amigo. Minha roupa tá quase indo pro quiabo. Caramba, mano. Portuga. Você sentou em cima do taco de beisebol, hein, mano? Com essa calça aí apertada. Mano, foi eu. Pô, esses arame na ponta não machuca, não, bicho? Machuca não, mano. Ah, já acostumou já, né? É o apocalipse, já tô habituado. Caramba, mano, você é louco, mano. Minha cama é de prego, o que é um taquinho no rego, velho? Boa, português, que ideia top que você teve. Caralho, você é o bichão mesmo, hein, doido? Ah, não, Luiz, não zoa não, velho. Achei que era abertura. Eu ouvi dizer que no Forte Sancudo não conseguimos entrar sem máscara, é verdade? É, lógico, mas é feio pra porra. Oh, mano, não faz isso. Chega não, com mano. O maluco todo de preto com calça enfiada no rego, você quer o quê? Taco de beisebol, ele tira, faz assim, ó. Já não tem o farol traseiro... Tem nada. Traseiro o quê? Traseiro destro. Traseiro destro. O que eu achei legal nesse mod é que é o seguinte, mano. A gente fica parecendo a lanterna, né, velho? Ó, no escuro a gente acende, velho. Olha. Fudeu. Ah, não, mano. Oh, nossa, velho. Porra. Vamos ter de ir a pé. Vamos dar a volta. Mano, na moral, se perder esse carro aqui, velho, é mais fácil nós pular dessa ponte, mano. Os cara, o legal disso aqui, tá ligado? É que os cara vêm e falam assim: Senhor Jesus, me abençoa nesse jogo de hoje, que tudo saia bem, tá ligado? Deixa eu matar esse homem, por favor. Mano, se ele te atingir, você vai sangrar feio, velho. Aí, ó, pera, mas eu não consigo, tem dropar, peraí. Bora? Bora. Para, pera, filha para. Da... O português. Olha, mano, o português só pensa nele, velho. O cara precisou dar um anestésico. Ele falou o quê? Eu tenho. Tomou sem precisar, velho. Não. Que filho da peida, mano. Mas tem creme, pô. Ah, ele tava com cãibra. Puta que pariu. Não, o cara nem andou, velho. Português, tira o... Português. Vai, Luiz. Ô, português. Caralho, esse foi alto, hein. Não consegui. Não, também não consigo. Tá grudadinho, hein? Caralho, mané. A gente vai tomar bazucada, velho. E a gente tá com um cara que consegue segurar um taco de beijo com boca bunda. Não, se ele arrancar, ele vira um foguete, tá ligado? O bagulho tá tipo tampando o fogo no cu, velho. Estou a fritar. Fala, português, vai mijar. Caralho, eu quero mijar, velho. Eu quero mijar, mano. Vai andando aí que eu tô... Caralho, velho. Eu vou mijar na calça. Para. Só não senta no lugar onde tem porta. Portugal. Você tem família? Alto. Portuga, tá com fome? Tranquilo. Ah, mamita. Guarda as garrafas de pet vazia, tá? Sempre deixa ela guardada. Ok. Oi. Tô indo. Alto, mano. Enzo, é você? Não é o Fernando. Enzo. Eu tô na praia aqui. Você tá aí no pier? Mano. Não, tranquilo, a gente já tá indo aí. Daqui a pouco a gente... Mano. Ô, Portuga, cadê você, Portuga? Pera aí, eu vou lutar aqui, Olha, eu ganhei uma banana, já não preciso do taco. Será que eu ainda fico com o taco? Olha, eu ganhei uma banana, será que eu ainda preciso do taco? Não, come a banana, pô. Ai.